Quem, quem quem que você lembra, Ricardo? Você falou da Rosane Paulo, né? É, eu consigo lembrar também de alguns nomes, como o Rodrigo Bernardo, por exemplo, que hoje é um cineasta, né? Que até está fazendo carreira internacional, que começou no Curta Santos. O que, que você lembra, assim, que nesses 20 anos é, chamou a sua atenção e, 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 e te deu aquela, aquele reforço de que o Curta Santos realmente é um celeiro de talentos? Ah, hoje por exemplo nós estamos com a, a programadora cultural do Sesc a Nadia uhum. Mangolini né é uma grande produtora cultural ela iniciou no segundo ano do curta fez lá ela participou primeiro do primeiro como como uma pessoa é, que participante uma espectadora de, depois no segundo fez uma oficina de fotografia com a gente participou da produção e sumiu uhum. depois quando a gente foi ver ela estava ganhando o mundo através do audiovisual e tal. Depois retorna para a cidade como produtora cultural do Sesc na área de audiovisual. Aí a gente disse, meu, alguma coisa... E ela fala que o início que impulsionou ela a fazer foi o foi Curta Santos. Aí você tem uma outra grande produtora que também faz... É, é, que é... Que é a Mayra Lucas, né? Que ela é uma dessas... Uma que faz a produção do, do, da, da série Cine Hollywood da TV aberta, Globo, né? Uhum. Ela, ela começou aqui em, em Santos fazendo filmes... Com o ex-marido dela, o Vitor Hugo Borges, animações. Depois foi para São Paulo. Já, ela já tinha uma visão um pouco maior. E tornou-se uma grande produtora, com uma grande é, empresa. né? Olha que de, beleza. Por, e fazendo filmes e também fazendo curtas webséries, toda a área de audiovisual pelo Brasil. E fora do Brasil, ganhando prêmios em vários locais do mundo, né, em festivais do mundo. Ou seja, né? não só os realizadores, né, é, os atores ou realizadores, é. mas todas essas pessoas que estão no, nos bastidores também, né, produtores, figurinistas, Ex é, músicos, Exa também e, ganhando mundo. É, e, o, e as pessoas que aqui, que eu me chamo aqui, fazem. Participaram do festival, que a gente sempre fala: o, o, o Curta Santos ele permanece, a pessoa uhum. passa por ele e, e segue a sua carreira. Sim. A mesma coisa que aconteceu com o próprio Christian Malheiros, ele uhum. fez o, o Sócrates, ele era de Acre, participou de algumas coisas de audiovisual dentro da cidade, mas ele ganhou o um mundo, né? Hoje ele é referência da cidade uhum. como um, uma pessoa que faz cinema, televisão... É, para todas as as plataformas, né? E isso é importante para gente, né? Porque o filme que ele protagonizou, que é o Sócrates, tem a, a grande maioria dos, dos, dos do, do elenco, se não só total é, é de santistas, né? De uhum. pessoas daqui da região. Uhum. E isso para nos nos é, deixa muito feliz quando a gente vê um, um, uma pessoa como Christian é, é, ganhando todos os prêmios que ganhou, né? E cada vez mais mostrando a cidade, né? Como não passam, passou pelo Curta Santos, mas não no in iniciou no Curta Santos, mas no Torraca, também é um outro é, é, nome que a gente reverenciou durante os 20 anos com, com homenagens, porque ele sempre levou a, o nome da cidade. Para tudo que ele foi, ele sempre falou eu sou uhum. Santista, né? Uhum. Em todos os trabalhos que ele fez, e quando a gente precisava de alguma ajuda dele para vir para o festival, ele sempre esteve presente para estar uhum. dando força para que o festival permanecesse, se ficasse solidificado, né? Isso é muito legal. No ano que ele veio, ele trouxe a Carla Camurati, que a gente nem tinha acesso, né? E a gente fez a homenagem à Carla Camurati, que foi a grande propulsor, propulsora, né, com o filme uhum. Carlota Joaquim, dessa retomada, do, retomada cinema. do cinema. Da retomada do cinema. Ou Isso. seja, muita gente incrível passou. Pelas telas, pelas pela, pela plateia do Curta da Santos, Série. né? Você começa com a plateia, depois você se vê na tela, é muito legal isso, né? E a gente vê também pessoas que humildemente vieram pelo um convite e a gente não imaginava que teria essa generosidade de estar com a gente, uhum. que foi o Carlos Manga, né? Uhum. Carlos Manga, um grande um dos diretor. Um diretores do cinema brasileiro, Exato. né? Exato. E veio e a gente era um festivo é um festival por isso que a gente é, a gente era é, curta Santos Festival Santista de curtas metragens depois a gente começou a ter longas metragens Sim. a gente começou a ter várias outras é, form formatos né e a gente então começou continuou com curta Santos que isso não sai da cabeça das pessoas porque na verdade você está curtindo é, é o cinema é. em Santos. Né? A gente dá valor maior para o curta-metragem, uhum. é claro que as nossas oficiais uhum. competitivas são os curtas-metragens, mas a gente tem longas-metragens também durante o festival. Bom, eu tô curiosíssima para para estar em algumas sessões do Curta Santos e uhum.